Seja bem-vindo ao canal CB Mania, o canal para quem é fã da lenda viva Crebral. Eu sou o Leandro Cabo e está no ar mais um Crebral Life. Então já aperta o botão em gostei e vamos começar Nação Timbrazer. O áudio falado por mim é em português e a legenda em inglês. A coleção insana de carros do Crebral, simplesmente puro fogo. Então, por favor, se você ainda não deixou o like, já deixa um like e vamos passar o vídeo agora. Vamos! Shit, one time. He talk about Bentley trucks. I done had this motherfucker before it was even cool. Shit. Listen, man. When your brother Rich is a motherfucker, man. Oh my God. This nigga. And then he wrapped the car for me. Good looking, my nigga. That's my nigga, man. Flavors at this bitch, man. This nigga car collection crazy. Get it, boo. Come on, we gonna miss that flight. I like that little brown dog on the other side. Look at my bro car. Damn, my baby got it going on. Look at this view he got. I remember I used to spank him and tell him to get in the shower. All right. Funny shit, homie. Just said my shit like Grand Theft Auto. Vroom vroom. All right. Okay, I'm done. Every time y'all come up with this bullshit, I always gotta go and get something that makes me feel a little bit better. Look, Shades look like a motherfucking capoeira instructor, blood. That ain't your cars, nigga. Stop playing with me, bro. Em 2020, Crebral foi presenteado com um carro pro Kanye West e uma moto pro Usher. Boy, Usher then came through and hooked the nigga up. Yes, sir. Lay your body, Merry Christmas. A garagem do Crebral tá puro fogo. Deve ser difícil na hora de escolher um carro pra sair. E aí, qual carro você gostou mais? Deixe sua resposta no comentário abaixo. A Remix Go Crazy já está disponível em todas as plataformas. Olha só essa foto que o papai Chris compartilhou do seu filho. Que fofura! Assista os outros vídeos para ajudar no crescimento do canal. Vamos, Timbrazer! Se você curtiu o vídeo, já sabe, aperta o botão em gostei e compartilha nas redes sociais. Afinal, é grátis, não vai te custar nada. Se você não é inscrito, espero que se inscreva no canal para não perder os próximos vídeos sobre a lenda viva Crebral. O melhor conteúdo sobre o lendário Crebral é só aqui no canal CB Mania. Então, muito obrigado e até o próximo vídeo. Eu fui Nelson Timbrazer.
Querido Deus, Tu és a minha proteção, a minha fortaleza, Tu és o meu Deus, e eu confio em Ti. Querido Deus, Tu és a minha proteção, a minha fortaleza, Tu és o meu Deus, e eu confio em Ti.